Aí. Meu Deus, você tava falando, mano. Tu foi mais rápido que eu essa live, cara. E aí, mano, você tá bom, cara? Quanto tempo, velho? Foi mais rápido que eu, irmão. Colocando os storyzinhos, tá ligado? Esqueci de desmutar o negócio. Eu falando aqui, meu Deus do céu. Tô bom também, cara. Tamo indo aí. Vambora. Vamos puxar o Ferrarão? Não sei se tava na live da Ferrari, mano. Peguei a Ferrari dando lá. Eu sei que hoje, antes de tudo, eu vou tunar ela, né? Essa live eu vou tunar ela, tá ligado? É, cara. Pô, não mandei. É. Da exclamação Discord, mano, pra você ver uma coisa. Esqueci de mandar no Discord lá também. Ixi, agora. Ah, chama, né, paizão? Uma coisa aqui. Eu preciso vir por aqui, né? Eu coloquei por enquanto só o Discord, tá ligado? Uma coisa que eu vou ter que marcar agora é o mecânica. Eu vou passar lá, fazer a tunagem dela. Na verdade, já fiz, eu já tunei ela, tá ligado? Só que quero colocar motor no talo, porque ela tá pegando só. Agora nem lembro quanto que tá pegando, mas ela não tá muito rápida. Ela tá com motor no level 2, tô querendo deixar ele level 4, entendeu? Só que eu não sei quantos que custa. Mas eu acho que eu vou até perguntar lá pra eles, né? Marcar aqui no mapa. Oh, meu Deus do céu. Errado aqui. Oxi! Pera aí. Gente, é normal isso aqui? Foi facinho, mano. Pô, é normal essa placa aqui, velho? Me dá rua ali? Essa live tá travando. Pra não estar travando, né? É então, mano. Essa placa tá meio, né? Jogando Forza, velho. O Forza é massa, hein, mano. Eu queria um Forza também, velho. Fazer umas lives, sei lá. Eu nem sei se meu PC roda. Mas tá, né? Thank you.
246 mil, será? Duhod, é sério, eu tô ficando agoniada já, velho. Oi, velho, vamos soltar. Ô, doutor, eu trouxe um presente aqui pra tu, cara. Opa! Que cor que é a moto? Tá travando não? Ah, tá. Meu OBS tá meio bugado, tá ligado? Mas eu acho que eu vou trampar primeiro e tunar ela depois, né? E aí fica mais garantido, tá ligado? Foi na HP ali. Assim, ela pega a velocidade rápido pra caramba, né, na real. O único ruim dela é que não pega muita velocidade, né? Ô, oh, louco, velho, que da hora. Sabe como é muito escuro pra vocês, velho? Tá picando, não? No caso, viu? É porque dá três e um quebradinho. Ainda não. Pois é, velho. Você viu 40 por mês, cara? Que é a PHP, doutor Fino. Mandar notificação lá do. Pode mais. É escuro? Pera aí que eu já resolvo o problema, meu parceiro. Aqui, ó. E agora? Ô, aqui doutor também? Marcola mandou avisar que vai sair com você, viu, Fino Grosso? Espera aí. Claro, já. Quer PHP, enfermeiro Edson Pinheiro entrando em serviço? Tô aqui na porta do HP, aqui. Na porta boa tarde, boa tarde. Eu sei que vocês não iam falar e vou aqui pra aqui. Por isso é que eu vim aqui pra ali na porta se esperando, rapaz. Pronto, não precisa de ajuda. Então esqueçam, foi eu que entendi mal. Ah, suave, doutor. É isso, tranquilo, tranquilo. Tô aqui na porta da HP, tá? É isso, hoje eu gostei, todo mundo respondendo na rádio. Nossa, fiquei até emocionado agora. Choros, homem, tem calma, tem calma. Ai, meu Deus, é só amor, né? E dá pra ficar mais claro. Só observando esses dois saindo passear ali. Opa, doutor. Vou dar uma descansada, mano. É que bem, bem dando certo, a rádio é pra priorizar o código, né, cara? Não ficar também... Boa tarde, doutores. Tudo bom? Opa, boa tarde, meu querido. Boa tarde. Sempre tudo em ordem. Boa tarde. Boa tarde. Bom? E aí, com vocês? Tá tudo bom? Você tá bom, então tá bom, cara. Tá bom, que bom que você tá bom. Que bom que você tá bom. Muito bom. E aí, esse doutor aí sem camiseta? Parabéns, cara. Tá espetando o dedo no olho dele? Você também? Não, tô aqui. Ah, tá. Café Central. Perceptível. Aqui, aqui é o Maliton, né? QSL, QSL, vou dizer. QSL. Você tá. Eu tô longe, cara. Mesmo, cara. Fala igual você. É natural igual você. Não acredito nisso. Aquele moço ali, ó. Não. Tava espetando o dedo no olho daquele ali. Tá brincando na rádio aí, velho. Não acredito. Vai lá, vou lá. Foi? Lá se foi o Johnny.
Tanto que eu desenhei um Impala, cara. Depois, se você ficar mais. Se você cancelar lá, eu vou buscar o desenho que eu fiz pra ti. Fiz um o desenho, irmão. Boa tarde. Fico sem. Tarde. Tarde, rapaz. Desenho realista, cara. Vai lá, acompanha lá também, primeiro lá. O primeiro da... Vai lá, vai lá. Ele tá bugado, tá bugado. Galera, não quer trabalhar hoje. É, cara, a galera tá morgando hoje, hein. E aí, doutora, como foi seu dia hoje? Tudo bom? Foi tudo bom, tudo tranquilo. E o seu? O meu foi demais. Comprei até um carro, doutora, ali. Só alegria. Ah, aqui, doutor, emergência, emergência. Lá, mas de novo. Bora, corre. Bora que decoraçãozinha ainda, né, velho? É a PHP, doutor Fino Grosso, retornando a HP com corpo para o necrotério. QSL. QSL. Eu sei que o Impala é da Chevrolet. Opa! E aí, mano? Tá aí? Chega aí, mano. Deu bom. Só que ele não tá aqui, tá ligado? Opa! Opa! Tá tratamento lá, mano? Opa, pode ser. PHP residente lá na entrada de serviço. QSL. QSL. Ei, mano, o que tá sentindo? Opa, tô com dor de cabeça. Dor de cabeça, tem energia de medicamento? Não. Doutor, não foi. Ai, tá sem grana, mano. Sério? Puta merda. Eu acho que esse pato deve estar no. Não tá no teu. Não. Banco? É por causa que eu tô com multa de 1 milhão, daí eu tava com umas multas, daí eu paguei. Ixi, velho. Teu amigo tá ali fora, mano. Deixa aqui, doutor. Ah, pelo menos esse aqui, né? Só Impala, forte. Bem, queria eu. Ai. Rapaz, isso aí foi a justiça. Ah, fui comprar um celular, comprei 14. Puta que pariu. Ei, Jesus. Poxa. Passou um iPhone pra cá. Rapaz. Eu ia comprar, 14 de água. Cara, eu fiz um Impala 1964 Lowrider. É o tal da velha Rick. É. Então. Conversível. Passa um iPhone. Eu tô na fila. Tô duro, amigão. Aqui. Que isso, tô muito pobre. Tá duro. Dá um dinheiro aí, Vai, rapaziada. Milão, pelo iPhone? Eu tenho que te mostrar, tipo, o desenho ficou absurdo, irmão. Gastei tudo. Pô, 8 milhões já? Que queima e liso são duas coisas que não combinam. Rapaz, gastei tudo naquele bug lá, rapaz. Queima tem mais de 8 milhões no banco, filho. Ixi, nunca. Só. Em mão ele tem 2 milhões. Eu tenho 25 mil. 100 real. Ele anda com 8 milhões na mão e, tá, sei lá, tá rico, 100k no PayPal. Já vi. Como é que é, rapaz? Como é que é? Não tem nem 100 Nossa, mil. Nossa, sério, né? Véi. Tem nem 100 mil. Tampa, na verdade. Mano, eu não tenho 100 mil, não. Eu não tenho. Eu, então, 409, cara, é... Acabei de ver aqui no seu passaporte. Que é a PHP, doutor Fino Grosso. Tá ligado que eu acho que é 7 ponto, alguma coisa, né? Esse motor 409. É um Big Blow, um big Block, né? O cara nem trabalha, achei que ele tinha dinheiro. Nem trabalha. Eu só vim trabalhar quando tô precisando de dinheiro. O lendário 409. Ah, acabou tudo. Se eu tivesse um Impala 409. 200 mil que eu tô ligado, rapaz. Tá ligado? Zerou a vida. Esse iPad aí é o que lançou agora. Aí sim, mano, ia ser louco. iPad 36 Pro Max. Tá pra lançar ainda. Não vai ser mentira. Aí tu bota um Blower nele.
Pré-venda, Supercharger, flex, tá ligado? Flex. Tá indo pra fora do carro. Mas que nem a gente fazendo de GTA Sanders, né? Deixa ele pretão com aquelas tampas, né? De fogo. Patinete, né? Patinete elétrico também. Então é assim, por isso que explica que o meu passaporte. Quer dizer, mano? Vou mandar. Você é 500, lá em cima. Lá em cima mesmo. Mudei a posição da câmera, cara. Assim ficou melhor, tipo, iluminação, essas coisas. Nome, cargo. Vai ficar tá em cima do monitor. Médico. Geralmente ficava em cima do outro, do segundo monitor, tá ligado? É, enfermeiro, médico, paramédico e coisa. Ô, seu médico, me ajuda aqui. Opa, pode, vamos lá. Ui. Sempre quando eu passo ali faz isso. Ei, mano, o que tá sentindo? Cai da moto não tem energia não, viu? Aí, ó. Valeu. Valeu, mano. Ô, oh, mano, tem que ter mais gente assim, velho. Oh, tem que ter mais gente assim. Hora de serviço. Uhum. Não dá, não. Sonha que não dá. Se precisar pedir o Kim um dinheirinho só. E tá, os caras mutaram minha moto. Bati o ponto de não tem certo, mano. Ó, o Kim falou que tá pobre. Vê se vai dar, dá pra deixar mais claro ainda, quer ver? Se tu me mandar cobrança, mesmo, não vai dar, ó. Ah, eu te cobrei sim, né? Oi. Se tu não pagar essa fatura, já sabe. Aí eu deixo mais claro aqui também. Ah, o que? Bora trabalhar aí. Aproveitar e adicionar esse número aqui, né? Tá mais escuro aqui. É do Discord? Não. Ô, Palomar, então como é que tá? Tudo bem, Alexandre. Opa, tudo. Pô, tem que puxar o Tuga. O Tuga. Tá bom. Tem que puxar o Tuga pra cá. Ó, minhoca ali, ó. O Tuga. O Tuga agora tá aí a falar. Pisa. Pisa aí, queima. Eu não piso em animais. Contra a minha. Certo, né, animais? É, tem razão, pô. Calma aí, volta aqui. Pisa! Ô, médico, alguém me dá uma comida, um alimento, uma água. Eu tô passando mal aqui, ninguém faz nada. É, tem a maquininha ali que vende, vai lá. Paciente, pelo amor de Deus. Tem a maquininha ali atrás que vende água e... Eu não tenho dinheiro, eu já falei, cara. Tu falou que tinha 25. Não tem um real. Quanto é? Não é um real? É água, é um real, vai lá. É um, não é um real. É um real, pô. Aí na maquininha ali atrás ali, é, mano. Mentira. E atrás aí, vai nessa portinha ali, ó. Por pra mim, eu não sei porquê, velho. Aquela portinha vira esquerda. É mal, está ali. Vai lá. Vai lá. Tem de pôr nada. Mano, é preferente ele. Vou ver lá. É que dá tempo de ver? Tá dormindo. Ele não gosta de trabalhar, não. Não, tá foda aí. Mano, é exatamente este Impala que eu desenhei, velho. Tem que te mostrar depois, mano. Desculpa, é aquilo ali. Brincadeira, velho. Que coisa terrível. Ah, o quê? Oi? Fala, rapaz. E aí? Vamos lá. Vai lá com ele lá, primeiro daquilo lá. Tu tem cara de mexicano, cara. É, aí. Ele é castelhano. Ah, cara, gente. Ele tava querendo comida, né? Mandei 3 hambúrguer pra ele. O Canjica, se ele vier aqui, ele pega a comida todinha do hospital, vocês sabem, né? Ó, oh, sequência. Conhece? Hã? Conhece o Canjica? Canjica? Eu vi, mano. Motorzão, hein, velho. Só falta tu botar um Blower, cara. Você vai ver ele. Coloca um Blower. Vai ver como que tá um aí. Não, pelo amor de Deus. Ele é um clássico, entendeu? Aerofólio não, pelo amor de Deus. Ô, cara, diz uma imagem que você acha engraçado pra eu postar aqui na cidade. Chega, peraí. Eu quero postar alguma coisa aqui de fora, sabe? Opa, bora lá. Eita! Que isso, velho? Ô, tu tá girando, mano. Atleta, né? É isso, pô. O que tá sentindo? Dor na coluna, não só leve. Obrigadão. Já dou uma olhada, mano. Só chega na fila ali. Ah, que fila, velho.
Que maravilha. Será que não vai chegar ninguém? Será que dá tempo? Ah, tu colocou mesmo, velho. Agora que tu colocou, na verdade, né? Ele saiu pra fora? Opa. Pode me dar um tratamento. Para lá. Ah, não. Aerofólio fica muito... Muita sacanagem, né, mano? Tá sentindo? Qual altura, doutor? Altura tem energia e medicamento? Não. Tem não, doutor. Certinho, obrigado, mano. Tamo junto. Eu agradeço. Ah, tá. Vou te falar, aerofólio só se for um carro, tipo, corrida, drift, esse bagulho, tá ligado? Porque, tipo, um clássico, tá ligado? Você mata o clássico, entendeu? Ou se... Tem, no Forza tem como fazer um carro lowrider? Pula, tá ligado? É top, mano. Corrida, aí eu sei que sabe. Se for usar ele pra correr, dá pra você... A menina foi de? Tratamento, tratamento, tratamento. Vai lá, mano. Vai lá. Eu vou indo. Oxi, cadê o cara? Opa! Onde que é o cara aqui? Opa! Opa! Opa, meu bom, e aí? E aí, mano, bom? Tô nas costas da peste, viu? Nas costas? Tem energia de medicamento? Tem não. Aqui, ó. Pertinho. Obrigadão. Ó, oh, que da hora, velho. Meio do hospital e mudou tudo. Sábado, no domingo à noite. Mas mesmo eu tava. Domingo, aqui que tava aconteceu? Vazio, então. Demoraram tava vazio. Só tinha carga, eu, porque ultimamente tava muito ocupado. Daí eles me subiram dois meses. Se fechar uns 300 mil, acho que tava mó correria. Agora que mudou tudo, daí ele voltou. Vê se vai voltar. Talvez o ar. É um rolo. Teve um dia aí que a fila aqui só tava de médico, não tinha um enfermeiro. Doutor, É, na primeira. Vai uma semana você já sobe. Ah, já. Ligado, semana e meia, mano. De sábado eu faço quatro, mais de 5 horas. Aqui. Talvez até passe rápido. Daí eu vou pra enfermeira, né? Vai pra enfermeira. Tá, e qual é a vantagem do enfermeiro, assim? Você faz o curso de socorrista, daí você pode atender o chamado e voltar pro HP. Mas daí... Tu ganha... Eu tenho que atender mais aqui dentro do que não, tu ganha a mesma coisa, Hã? Eu tenho que atender mais aqui dentro do que lá fora. É que assim, ó, eu posso, se não tiver limpo, se não tiver paramédico, se não tiver residente médico acima de mim e só tiver técnico de enfermagem, assim, eu posso sair. Ele empina vontade, se né? Você tiver como colocar mas, o motor, tipo, se no, tem, tipo motor médico, central, assim, entendeu? Paramédico, conseguir colocar rua, o motor atrás dos bancos do a prioridade motorista, não é você, lá, tá ligado? É, na parte pode, onde fica os bancos outros, trás. Que ninguém quer aceitar o chamado, entendeu? Quase no porta-mato, tá ligado? Mas meio que no centro do carro, aí tu consegue fazer ele empinar. Não me engano, no Forza tem como fazer isso, né? Assim que eu passo, já. Você deixar o carro full mesmo, com o motor até no meio, tá ligado? É difícil? Coisa que... Não, é até a Júlia que dá ali, ó. Pode falar com ela ali, ó, do lado ali. Só que é só quando tu virar enfermeira, tá ligado? Deve ser de boa, né? Ah, de boa, ela vai te mostrar como é que é todas as coisas, como é que funciona. É mais legal atender na rua do que ficar aqui, né? É, mas é mais perigoso também, né? Esse caso, tu morrer na rua, acontece? Aí, cara, fudeu.
Valeu, doutor. Aí você faz um chamado aqui no hospital aqui, que daí alguém pra alguém te resgatar. Mas o complicado é quando... Eu não lembro, mas acho que se pá tem como. Não tem ninguém pra te resgatar. Isso que é o problema. Colocar o motor central, tá ligado? Pra ele empinar. Daí, cara... Mas tipo aí, fica um absurdo, mano. Aí dá um barraquito, espera outro dia. Eu já vi um vídeo, se não me engano, o cara colocou o motor central em um Dodge Charge RT, tá ligado? Dojão americano. Entendi essa rabandade que eu tô durinho. O jeito, né? Eu nunca estive tão duro, gente, quando entrei na HP. Quando às vezes eu fico liso assim, aí eu acabo indo obrigada para fazer rota na rua. Porque aí dá pra vender bandagem, né? Pros policiais, dá pra tirar um... Eu vou até fazer isso agora, hein? Tá ganhando na rua? Pode vai, só tem um. Opa, meu querido, tudo bom? Tudo bem, doutora Julie. Tudo ótimo. Tudo. Eu quero que a doutora Julie me atenda, não quero mais me atender, não. Eu não posso exigir que ela me atenda. Senão eu não saio daqui. Vamos lá. Aí, ó, tá vendo? Ai! Puta que pariu. E aí, ô enfermeiro, tem como você me dar um tratamento lá? Bora lá, rapaz. Só tem que tirar a máscara aí, tá ligado? Beleza, mano. Pô, tinha que tem como você jogar online, cara? Senão eu tinha que baixar esse jogo, velho. Eu não sei quantos que custa, né? Aquele jeitão, vai. Mas você jogava matar, junto, cara. Que é o fazia umas lives no míssil. Queria, cara. É o Forza 5, né? Deve ser massa de jogar. Opa! O doutor que faz a cirurgia tem já? Alguém faz a cirurgia? Calma aí. Beleza. Alguém disponível pra fazer a cirurgia? Tem que mandar. Enfermeira aqui, ó. Pia. Estande de enfermeira aí, ó. Tudo aí, ó. Tá até escorado aqui, ó. Tá até dormindo aqui, ó. Cochilando. Dormindo não, cara. Aí, ó. Tô trabalhando. Ô, oh, a cirurgia com o Johnny. Ah, ele quer fazer valeu, aqui, ó. Doutora, obrigado. Valeu, rapaziada. Valeu. Vai lá. Ô, doutor. Opa. Deixa eu falar com o senhor, eu tô quase morrendo aqui, se é que você me entende, BHP, só que o doutor tentou aplicar o tratamento ali em mim, só que no banco aqui eu só tenho 375, entendeu? Tipo assim, ele não vai conseguir aplicar o tratamento em mim, será que você tem como me prestar só pra mim não morrer? Chega aí, mas eu tô no último chamado. Pra me dizer se já tá bugado? Tá saindo como todo mundo morto ainda? Querido, meu passaporte novo. É 55635. Tá saindo como todo mundo morto ainda? Sim. 55635. Valeu, obrigado. Quando é de Paulo? Morto, faz um barulhinho. Isso. Na hora do chamado. Paulo. Aí. Nossa, é o laranja lá, ó. No então, tá sentindo? Sim, mas aí você tem que diferenciar. É, tô com muita dor de é barriga, doutor. Mesmo, dor de barriga? Tem alergia a medicamento? Um negativo. Obrigado. Aí, ó. Ô, oh, só agradece aí, viu, doutor? Valeu, mano. Quando precisar, só chamar aí, cara. Fechou. Valeu. É nóis. Nice. 370, o máximo. Louco. HP, doutor Fino Grosso e doutor Marcola. Voltando ao HP. Sério? Pois o Marcola quer pegar uma bandagem com o doutor Johnny aí. Tô ouvindo um amém, igreja. Amém. Deus céu. Fala com ele pra vir logo, que eu acho que o Johnny vai entrar em cirurgia daqui a pouco. Acho, né?
Acho que sim, mano. Técnico de enfermagem, Melhor Ribeiro, ainda de QTX, correto? Ah, tá bom, hein? QL, bom descanso. É. Acho que se passa fazer ele biturbo, cara, acho que fica mais forte ainda, não sei. Não, ele fica mais fraco de baixa, né? Mas se botar um Brawler cabuloso nele, cara. Botar um Brawlerzão cabuloso. Melhorar a suspensão e os bagulho e tudo. Distribuição de peso. Se tiver como colocar ele no meio, né? Imagina só o risco, tá ligado? Tá doido. É, mano. Ô, Johnny, onde você tá? Mas eu tenho que te mostrar o Impala que eu desenhei, cara. Johnny, eu? Olha lá, ficou absurdo. Ficou um absurdo. Achei ele que tá conversando com o mecânico, achei que ia consertar alguma coisa. Olha no Instagram, o cara postou uma foto, né? Com a moto dele. Aí ele, ó, ali, ó. Sem passar por cima de ninguém, todos chegam lá, ó. Sem passar por cima de ninguém, todos chegam lá. Até porque se eu passar por... Passar... Hã? Ah, até porque se eu passar, a pessoa morre. Lá, mano. Engraçado, né? Que é PHP, deixa ela não saindo pro chamado lá no norte, hein? Não é o último, não. Foi o que você aceitou? Foi. É mais claro a luz. Você quer ir lá ou quer que te leve lá? Aí tá, vou perde lá. O... Se quiser sair no quarto, eu te levo lá também. Sim. Tá. Ô, médico! Não, rapaz. Ajudou aqui, tá, vai. Bora lá, bora lá. Misericórdia. Pô, sumiu os enfermeiros daqui, né? Do nada. Tá só eu e o carinha ali. É, lembrando também, eu depois eu tenho que comprar comida. Esse... Ah, tem um cara chegando ali. E aí, doutor? Opa, e aí, socorre, mano? Bora, bora. Pra nós. Vem pra mim, não. Ei, doutor. Me dá um lanche. Eita, água. Cara, doutor. Chega aqui. Opa, tá sentindo? Dor de cabeça. Dor de cabeça, energia de coisa? Não. Falei tão rápido que até buguei. É. Valeu. Eu também entendi, mas só falei. Foi aí, mano. Eu valeu. Vi falar, tipo, tem energia de medicamento, falei tão rápido que pulou. Ah, eu imaginei, Pista de novo aí. Outro... Ai, ai, ai. Ô, oh, tá bom agora de fazer atendimento, viu? É só eu e o mano ali. Opa. Tratamento tem uma... Bora. Água é. Tá sentindo? Tá me escutando de boa? Sim, sim. Dor no corpo? Dor no corpo tem alergia a medicamento? Alô? Tem alergia a medicamento? Tá, tá.
Certinho, mano. Valeu. Bora. Pior que eu acho que tinha. Aí no Forza tem aquelas pistas. Aquelas pistas tipo com. De arrancar, tá ligado? Que eles colocam cola. Não, eu acho que esse pai ele empinava. Aí tu bota uns pneuzão largo atrás. Com. É. O pneu tipo bem. Mais brabo e largão, tá ligado? Atrás. E pneu fininho na frente, entendeu? Vai virar um carro de arrancada, entendeu? Aí eu acho que empina, velho. Precisa de um atendimento ali, tu consegue lá. Eu acho que a combinação perfeita é o que pro carro empinar? É um motor central, pneu fino na frente, pneu largão atrás e potência, né? Opa! Tratamento aí, rapaziada. Eu aqui, ó. Se puder aí, por favor. Bora. Ai, ela tá toda perdida, ela nem sabe onde vai, tá vendo? Você vê o nível. Pois é. E aí, mano, tá sentindo? Coisas, né? Irmão, eu ia mentir pra você, mas é que ela ficou batendo em mim, tá ligado, mano? Ixi, velho. Que foda, né? Agressão. É. Não tem Maria do, Mario do Penho, né? Não rola. Se não, colasse, de fundo. O moleque tava presa. Tem tempo já. Meu Deus do céu. Tem energia e medicamento? Tem não. Forte abraço. Rapaz, valeu. Fala pra ela parar de bater nos outros, do tá. Tempo, por favor. Se puder. Coração tá aqui. Não tá aqui, não? Coração tá aqui. Não, acho que não é ela. Pô, cadê ela? Gruda aos poucos. Operação aí. Oi, meus amores. Opa. Eu quero tratamento. Ah, bora. Achei ela. Pra outra tuning, tá. Não sei porque tu. Que é a PHP, Dr. Fino Grosso e Dr. Marcola voltando para a Honda. É céu. Ixi, mano. Pô, Fusca empina, velho. Fusca na vida real empina muito fácil daqueles de arrancada, né? Até, tipo, originalzinho mesmo, ele já levanta na frente quando sai. Por causa do motor tá atrás do eixo dele, né? Tratamento, velho. Tô morrendo. Bora. Bora. Ô, mestre, tem um cara morto aqui debaixo aqui, lá, ué. Oxi. Serão? Não, não tem ninguém, viu? Tem ninguém não, mano. Cara, não tem ninguém ali não. Tem um ali debaixo ali, ó. Ih, rapaz, você tá sentindo? Eu caí de moto ali. Ih, acho que você tá vendo coisa, hein? Porque aqui embaixo da maca não tem nada. Tem, só, tem. Aqui debaixo, aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá. Puxa aí pra você ver, vai lá. Pega pra conta aí, você vê. Debaixo dessa cama aí. Ô, mano. Tem, tem não, tem tô não. Falando. Cara, é bom que esteja usando fralda. E aí, mano, tem energia e medicamento? Tem ali. PHP, paramédico, longa-metragem, entrando. Ih, mano, não tem nada ali não, cara. Tem, eu pergunto pro seu parceiro aqui pra você ver. Seu contigo aí. Cara. Ô, mano, tá ouvindo aí? Viu aí? Será ele... Não, mas esse cara aqui que tá deitado na maca ali não tá morto não, mano. Que
Aí tu vai pra tá de bala na cama, né? Eu tô morto, doutor. Ih, rapaz, já foi atendido? Tá de bala na cama aí, velho. Tô morto, cara. Já foi atendido aí, mano? Eu tô querendo uma água, doutor. Água? E um lanche, doutor. Tô até aqui esperando aqui. Eu paguei 3 mil pro médico, o médico não me deu. Esse médico aqui é cada vez mais pilantra. Qual que é? Aí, ó. Valeu. Consegue levantar da maca? Falei com você que tinha um aí, médico. Era ele que tava bugado pra ti, né? Era ele. Ah, tá. É, rapaz. É que pra mim ele tava certo, né? Ah, tá. É, vou tomar um choque já, Bert. Beleza. Eu pego a P para médico longa-metragem saindo em Honda. QSL. QSL. Portugal acho que fala que é CL, né? Só pra saber, tem quantos na rua? Tem eu e mais quantos? Eu com o Fino Grosso, mais quantos? É, você, o Fino Grosso e o longa-metragem agora. Ah tá, então são dois, pra gente revezar os chamados, né? Pode pegar. Valeu, rapaz. O cara andando meio... QSL? Sim, a gente falou que ele tá cagado. Ah, é, tá. Achou o bico lá na maca. QSL. Falei pra ele que tinha banheiro aqui no hospital. Pô, tem um banheiro lá naquela salinha lá, tu viu? De atendimento. Foi você ou foi o Fino que pegou? Eu peguei esse aqui. Cada figura que chega aí. Eu peguei esse aqui. Achar o bico mesmo. Não, esse dia eu atendi um morto. O cara ficava sabu. Não vai pegar, não, porque. Ah, sim. Se um atender, você atender, vai dizer que já tá em chamada, entendeu? Já foi atendido. Ah, então perfeito. Peço desculpas aí pelo falha no engano. Ah, bem. Tava doido, então aí agora. Como vocês estão muitos aí fora, entra na paramédico 2, aí vocês definem aí 01, 02, 03, ambulância. Às vezes é ruim, porque às vezes a gente tá dando tratamento pro paciente e a gente não consegue escutar o paciente falar, porque os caras falam muito alto. É. Mas aí, como é que eu vou informar o HP que eu tô retornando? Não, continua na rádio mesmo. Porque pra continuar modulando, só se tiver mais gente, sair mais gente pra rua, a gente toca. Só tem dois, né? Aham. Fechou. Pra falar a verdade, eu aceitei o último chamado, mas aí acho que o Fino já tinha aceitado. Tô mais leve. Certo. Mas se tu conseguisse botar o motor no meio, cara, do carro, tipo aquele carro do... Agora você... Aí, você vai me dar um explicar. Tratamento ali? Bora lá. Só pra eu sair na rua 100%? Pra passar o tratamento mesmo? Caralho, mente fraca é uma merda, perdi. Ah, tá. As costas, mano. Tá trabalhando aí tá nesse... Tá passando tratamento mesmo ou tá de boa? Tô de boa. Só passar o tratamento mesmo. É dor nas costas de ficar trabalhando na viagem. PTR, tá ligado, né? Tá ligado. Ficar trabalhando sentado é ruim. Bom trabalho lá, mano. Tamo junto, meu Valeu. Abençoado, por Deus. Amém. Tamo junto, meu abençoado, por Deus. Eu amém. PHP corrigindo a informação para médico longa-metragem pedindo autorização para sair em Honda. Por que, meu querido? Tá bom de preço, velho. Eu vou pegar até... Acho que tem na... Microsoft Store, né, velho? Vou abrir a Microsoft Store aqui rapidão. Cadê? Toca Microsoft Store agora mesmo, velho. Aqui. Abri lá pra ver quanto que tá o Forza. Eu já compro aqui também. Tá nada. Já PHP para médico longa-metragem atendendo o último chamado. QSL.
QSL. Opa, doutor. Fala, rapaz. Tem alguém pra dar uma ajudinha ali? Beleza? Vai lá. QSB do Fino Grosso. Ajuda, opa, seu doutor. Bora. Cuidado com o Fino, que ele é grosso às vezes. Ei, mano, o que tá sentindo? Muita dor, e ódio, e raiva. Eita, nós sem energia e medicamento? Aí, valeu, mano. Valeu, valeu. Valeu. É o cara que entrou na contramão e bateu em cara. Vai, tô vendo. Esse tinha 124, ô louco. Aqui. Não, o Forza aqui tá R$124, mano. Jesus. É? Pensa. Mundo agachadinho. Deve estar tirando foto. É que tem vários fors ali diferentes. Tem que ver melhor. Ô, matou ele. E o doutor, pega. Não. Entra aí no Instagram e me segue aí. É, 124,50 aqui. Carente. É, por favor. Já carente. Tem que se te liberasse, né, velho? Liberasse de graça, né? Ai, que sonho. Caralho, mano. Imagina, do nada, Steam vai lá e libera. Um diazinho só pra baixar, tá ligado? Dessa moral. Aí, ó. Não, cara, vou sair ficar famoso. Esse fechou 300, já. Rapaz, hoje tá difícil. Quanto tempo lá? Eu iniciei as... Então, 7 e pouco. 7 e 6. É, mano, uma vez deram GTA, né, velho? Ficou perdido em pegar o GTA aquela vez. Mosquei. PHP para médico longa-metragem atendendo o último chamado. SL. SL. Pô, gastar dinheiro com Fortnite é complicado. Eu joguei uma vez, cara, mas não... Não me acostumei muito com a jogabilidade dele, tipo, ficar construindo enquanto atira, tá ligado? Não... Pra mim não deu não, mano. Eu jogava bastante CS, cara, era bom. Ô, louco, deixando chinelo, cara.
Aí sim, velho. Esse jogo assim, às vezes é da hora, tipo, a gente ficar só andando no mapa, né, mano? Tão bonito que é. Meu Deus. Ah, essa aí acho que ela não mostra, hein, doutora. Esse é. Tratamentinho, doutor. Máscara, hein. Dente de olho aceitando. Ei, mãe, o que tá sentindo? Tô mal, doutor. Vomitando. Deixa eu ver, deixa eu ver. Tem energia pra te comentar? Não, não, tô tranquilo. Pressão minha ou tá trovejando? Tá, ah, pra mim também. Ih, rapaz. Vai chover. Dá chuva. Ô, oh, louco, mano. Fazendo barulho de trovão. Valeu. Vai cair o céu. Que é isso, São mano? Jorge. É São Jorge. Pô, vou até sair lá fora pra ver. Onde que tá a chuva? Acho que a gente foi ter parado na maternidade. Ô, oh, louco, velho. Que isso, mano? Rapaz, ó, oh, tá, mano, que legal, véio. Eu acho que é, mano. Acho que é evento. Aqui, ó, quantas cabeças? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pessoas. Ó, oh, bolão, cara. É um bolo, sim. Quem é que é o próximo aí? Não tá ficando escuro e voltando pra você. Bora lá, bora lá. Eu postei a escala aí. Ah, tem um médico lá, ó. Tem um enfermeiro. Dá um tratamento, chefia. Bora lá, nós dois lá, mano. Bora lá, bora lá. Ei, mãe, o que tá sentindo? É assim, ó. Tem energia de medicamento? Não. Certinho, valeu, mano. Valeu. Pô, parou, será? Tá, tu disputou cria. Opa. Chegado. Tratamento lá? Nada pra ver, já. Ô, doutor, você esqueceu de mim aqui, tratamento? Ih, mas tinha vindo outro ali que você tá sentindo, mano. Tô com uma dor de cabeça. Não dá tratamento pra ele, não, doutor. Deixa ele morrer. Aí. Tem energia de medicamento? Tem, não. Aqui, ó. O cara me troca um papo, pai. E aí, mano? Tá sentindo? Doutor, aquele tratamento rapidinho, hein, doutor. Ah, tá. KL de moto, cara. KL de moto. Aí, ó. Foi, valeu, certinho. Tu é gueto. Tu é gueto, cara. Não, quando geralmente quando eu chego a galera aqui falando o tratamento rápido, só passa, tá ligado? É, cara. Valeu, valeu. Valeu, doutor. Obrigado. Kombi tem. Opa. Atendimento. Bora. Então, eu vou comprar um pé de cabra ali pra me defender. Ei, rapaz, vai passar ver. O analgésico. Pera aí, eu já li com mais com calma. Ai, mano, tá sentindo? Coisa boa. Dores, meu nome é CK e não tenho. Aqui, ó. Problema. Só ei, agradece mano. Pelo tratamento, ó. Tá sentindo? Cara, eu caí de moto, velho.
Torci meu pé, olha como é que tá torto ali, né? O pé da esquerda ali, ó. Pô, tu arranhou até a perna ali, né? Fez um corte. Ah, sim, tá assim, tá de bermuda, né? Aham. Próxima vez do calça jeans. Energia medicamento? Tenho não. Rapaz, aqui. Valeu. Valeu. Ih, eu tô estranhando, Gui. Se quiser sim, mano. Pera aí, eu já li o comentário. Será? Será? Não me chamou, então não vou, não. Tratamento? Bora, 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 bora. Ai! É, do... Bora, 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 bora. Tô vendo. Porra, esse aqui é primeiro, viu, vagabundo? Ih, mas eu deitei, então. Ai, doutor. Ei, mas o que tá sentindo? Ah, droga, doutor. Ah, droga. Ih, rapaz. Ele deixou medicamento? Passar uma glicosinha aí. Ah, droga, doutor. Foi ah, droga. Valeu. Foi ah, droga, doutor. Ah, droga. E aí, mano, o que tá sentindo? Ah, droga. Ah, né, droga. Tô ah, droga. Consegue me ajudar, doutor? Aí, ó. Consegue me ajudar, doutor? Valeu. Pode deitar aqui, ó. Tô com síndrome do Let's Go 4. Let's go, baby. Let's go, baby. Não queria entrar. Isso não sai da minha cabeça, doutor. E aí, mano, o que tá sentindo? Nossa, até cliquei errado aqui. Mano, eu não consigo parar de cantar música, cara. Isso é bom, cara. Isso é bom. Síndrome do Let's Go. Energia mano. Medicamento? Tem, mano. É... Let's go. Não, aí é... Deixa eu ver, pipoquinha, mano. Elegia pipoca. É isso aí, velho. Aí, ó. Deixa eu lembrar de uma parte também aqui. Pra onde? Oxi, tu tá vendo o corpo? Ah, sabe tem uma não, pô? Não, cara, eu escuto todo dia essa música, velho. Você lembrar da parte do PH, tá ligado? Ah, do PH? É... Os meninos... Não, pera. Não, os meninos tá com o pacote, eu acho que é do Let's Go 3, é, né? Não. Os meninos tá com o pacote dentro da mala, contando o pote dentro da sala. Tem aquela também do momento de reflexão, né? Porque momento de reflexão, tá vou passar a visão. Posso botar louca de bala. Andar com quem vacila, se torna um vacilão. A vida tudo oscila, então tu presta atenção. E se a vida oscila, assassina e deixa no chão. É, essa é boa. E aí, mano? Epa, valeu, valeu, mano. Eu valeu. Não tô mais com síndrome do Let's Go, não. Agora pipoquinha, bota na pipoquinha. Ih, rapaz, sai fora. E aí, mano? Tá sentindo? Uma pancada ali de moto. Energia medicamento? Não, não. O cara chegou com síndrome do Let's Go 4 ali. Meu Deus. Foi? Aí, certinho, valeu, mano. Valeu, valeu. Let's go, baby! Let's go! Bota na pipoquinha, bota na pipoquinha. Ai, ai. Assado, hein? Da hora, mano. É da hora, velho. O GTI é brabo, mano. Assim, eu sou mais fã daqueles Golf GTI R32, tá ligado? Que é o 4x4. Mano do céu, o MK4, a versão 4 dele. Tá ligado? Opa, pode soltar, pode soltar. Ah, meu amigo! Sou meu amigo, seu médico! Sou meu amigo! KPHP, residente de Uri, saindo de QTX. Um plantão pra você. QSL. QSL, bom descanso. QSL. Também é da Juliet. Ah, não. É um óculos normal. Ela dando kick. Vamos lá. Ai, que droga. Aff, eu odeio acordar de coma. Bora lá no tratamento. Bora, amiga. O China tá todo. Ela não, né? Vai que deita. Out, você vira aqui na live.
Ele tá sentindo. Ai, dor de cabeça, doutor. Energia medicamento? Uma pancada. Não, amigo. Muito obrigada. Que Deus te abençoe. Amém, tchau, tchau. Que Deus abençoe e elimine todos. Oxi. Tô na cara da mulher que passou ali, velho. Eu tô... Aí o cara com síndrome do Let's Go 4 ali foi de... Foi brabo. Eita, né? Parece muito normal. E aí, chefe? PHP, parabéns por longa-metragem, aguardando o chamado da mecânica. Tratamento? Pois está botando a minha VTR. Quero ser. Tô pegando tratamento. E aí, mano? Tá sentindo? Aliado, eu tô, mano, com uma dor nas costas, velho. Você tem energia e medicamento? Tenho não, mano. Aqui, ó. Valeu, meu relíquia, tamo valeu, junto. Tamo junto. Meu relíquia. Compras. Mano, o cara me chamou tanta coisa em segundos ali, certeza que é, sei lá, RJ, São Paulo. Pô, tu deu uma moscada insana agora, né, velho? Você pegou o carro mais brabo do Forza, né? Ó. Pode ajudar meu amigo, por gentileza aí? Eu tô levando. Um segundo. Não deu bom mesmo. Não deu bom, irmão. Deu bom não, foi? Deu não, mano. Foi mesmo, tá sem pulso ele? Pera aí, deixa eu fazer faz mais uma vez aqui com a mão. Alguém na recepção, a enfermaria 1 tá precisando aqui de uns dois, pelo menos. Eu acabei de chegar aqui com mais um paciente para tratamento. Então, se você conseguir salvar, eu te dou uma referência. Ai, não peguei. E caminhando o corpo é necrotério. Não conta pra ninguém não, tá? Vem ouvindo. Camis militário. Veio da. Ah, doutor, aí. Não lembro de nada, doutor. Quer PHP, mas com o Xandro. Fazer tratamento? Porque tem outro tempo infinito. Doutor, o senhor é excepcional. Ai, caralho. É isso. Foi minha mente falhou. Cara, minha mente. Aí. A gente tinha falhado, doutor. Lembra de alguma coisa que tá sentindo? Negativo, lembro de nada, doutor. Tem energia e medicamento? Negativo. Aqui, ó. Aí, rapaz, certinho. Quase deu ruim ali, hein? Valeu, doutor. Muito obrigado aí, viu? Valeu. Qualquer coisa, ô, não conta pra ninguém não, tá? Seu cara, não, fica não, na sua. Ninguém viu nada. Valeu. Mas cuidado com esses negócios, tá ligado? Safe zone? Não, eu tô aqui com meus amigos, tranquilo, da vida. Ó, 309 mil.
Acho que agora dá pra não escanar já, hein? Esses dias. Pera aí, Samuel. Quem é que vai falando? Tratamento. Bora. E você que tá fazendo o que você falou, pô. Vou olhar na live aqui, quando ele confirma. Meu Deus do céu. Um vai pra lá, outro vai pra cá. Tem um pouco de dor de cabeça, não tem legenda nada. Tem que ser rápido. Aqui, ó, rapidão aí. Aonde? Valeu. Onde? Vai! Dá uma olhada aqui na minha live também. Aí, ó, ó, doutor. Tá brilhando aqui. Imaginei eu com uma estrela de leão, a sua ADM começou a falar. Ei, doutor, ah, ei, doutor. Bora. Porra, que é essa, menor? Tem bala guardada, hein? Ei, mano, o que tá sentindo? Tô de cabeça. Tem regime de comando? Não. Clique essa munição aí. Tá. Certinho, valeu, mano. Oi, doutor. Pô, desculpa doutor, aí. Doutor, não veio. Não veio assim, veio assim. Ah, tá. Tá usando. Não, eu acho que... Eu cliquei duas vezes aqui sem querer, mano. Desculpa aí. Galdino! Eu acho que provavelmente aquilo tirou, bugou. Galdino. Cliquei duas vezes, eu acho que esse papo foi duas vezes. Ele é lá pro teto. Ah, é. Tanto tu... Agora eu tô aqui. Eu não tô conseguindo. Trabalho, muito boa noite. Opa. Boa noite. É só acompanhar o primeiro da fila. Primeiro. Opa. Da fila. Tá na rua. Ei, aí, tá bora lá, bora lá. Do lado, tá? O cara dançando. Oh, o que acontece se eu não tiver dinheiro pra pagar? Aí ele recusa, daí, tipo, não dá certo. Quer até ter algum médico com... Aí não dá certo, tá ligado? ...pra vender aqui na recepção. E aí, mano, eu que tá sentindo? Eu tenho, tô aguardando só os mecânicos retornar aqui, mas aí já tem alguém já aí. Não. Tem não, minha hemorroda também tá saindo. Você tá onde? Manda sua localização aí que eu te... Eu virei pra você. O que foi, mano? Já tá vindo mecânico já, só quero seguir o RP certo. Valeu, mano. É nóis? É nóis. Mas já tô retornando pro HP. Ô, Loga Metroid, tu tem? Quem que tem? Eu tenho. Marcola também tem. Pega com tempo, pega com tempo aí. Só pega a bandagem comigo se não tiver ninguém mesmo, sim. Então, não tem. Você gosta de farofa ou doutor? Ah, gosto não, mano. Não gosto de farofa, não. Também Jesus. Não gosto, não. E aí, que tá sentindo? Vai dar uns 40k, 20 mil, 20 mil. Energia e medicamento? Doutor, é, caiu da bota, não. Eu não tenho energia, não. Ei. Deixa eu fazer meu roleplay aqui, por favor. A outros homens que não deixa... seja ele. Ih, rapaz. Tá complicado e valeu. É, doutor. Ó, doutor. Alguém me chamou aí? Ô, doutor, ajuda ele aqui, ó. Faz tempão que eu seguro esse daqui, ó. Agora, irmão. Que é? Noia aí. Esse noia aqui, ajuda esse noia aqui, ó. Opa, foi entendido já? Ah não, eu tô fazendo hora extra, eu caí de moto aí, eu. Só um monte de alérgico, um antibiótico aí. E ó. Tô com meu parceiro aí, ele é dependente. Oi? Químico de droga, aí ele tá com abstinência, ele tá com pressa. Minha máscara não tá pegando. Aí, certinho. Quebrou. Que isso, mano? Não gosto de falar o feio, não. Tudo certo, meu querido. Consegue me ajudar completamente? É claro, bora lá. Tô nem me vendo. Fazer o seguinte, dar um QTO aqui, calma, é QTO, né? É QTO. Olha só, tô quase morrendo já.
PHP, doutor Fino Grosso, atendendo esse último chamado. Esse ele. Só pra confirmar mesmo. ITO, né? QTO, é QTO. É PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, sende QTO. Pausa. Pausa. E pausado. Aí da rádio. E daí depois nós volta aqui pra concluir um pouco o serviço. Pegar a Ferrari. Logo ali, né? Nem marcar. Bora. Dependendo da... Se for muito... Se for barato, dá pra nós colocar mais coisa nela. Fala, meu querido. Opa, médico. Bom? Bom. E aí, mano? Fazer bistoreio. Sim, sim. 9311 o passaporte, meu querido. Bem... É, John? Aham. Aí. Não vai ficar o Militec com um pneuzinho, não? Não, não. Só fazer bistoreio, mano. Ver se eu consigo colocar esse motor no full agora. Não tá no full, não? Não, não tá level 2. Não tava com grana, tá ligado? Peguei visão. Tá feito, meu querido. Sabe como funciona lá, né? Sim, sim. Tá no escalpão. Valeu. Tá ali buzinando, coitado. Tem
meio, ele passou voado do meu lado agora há pouco, não sei se vocês viram. Aquela Maroc, né? Eu vou falar, o freio desse carro é muito bom. Vamos ver, será que pega 200 agora? Porque na live passada a gente tinha feito até racha, né? Tinha feito racha com Impala versus... qual mesmo? Uma... Ah, esqueci. É um super esportivo lá que agora esqueci o nome. Pior que não tava mesmo, hein? Eu tô dando uma tunada nela, fui na oficina lá e fizeram a vistoria pra mim poder vir aqui e tacar o motor no talo. Vamos ver se dá, né? Na real. Motor, levels. Tá. 185 mil. O que dá mais pra nós mudar? Ele já é turbo, né? Então tá de boa nisso. Vidro, rodas. Roda já tá bom, pintura tá bom. Farol não precisa, farol não precisa, buzina. Dá pra dar uma biquinha, né? Da hora. Eu vou colocar aquela mesa. Esse aqui. 3. Teto. Paralama. Não dá teto? Tá louco, mano. Ah, é literalmente só o bagulhinho ali. Ah, para-choque dianteiro já tem. Para-choque traseiro. Tem. Aí as precisa. Ó, tem que colocar roll cage nele. Escapamento. Ah, eu vi aquele dia já e não era muito aquelas coisas não. Eita, nóis. Ué, caro o bagulho aqui, hein? Tensão. Pô, suspensão não muda nada e o valor vai pra 400 mil. Interior. Interior dele, como é que tá pra nós montar se... os bancos? Então, janela, el, page, neon. Aí nós coloca neon ou fica muita baianagem? Blindagem. Nossa, é caro, hein, velho. Pô, é caro, hein? Será que nós coloca neon? Pode ser. É isso mesmo. Apareceu hoje. É verdade, mano. Tá meio. Mano, só de dar a real tá patinando, velho. Yeah.
E aí? Vai lá, mano. Chuta quantos que pega. Ela tava pegando 190 ou 180, não lembro. Tava pegando mais ou menos essa faixa aí. Até no finalzinho daquela. Eu acho que, tipo, não pega não, velho. Acho que 215 é muito pra ela, mano. Mas vamos pegar essa reta. Cadê a reta que sobe lá? Aqui, ó. Acho que 200 ela pega, mano. 200 ela pega de boa. Vamos ver, vamos ver. A subida tá dando 150, 160 agora. Deu 190 e pouquinho. Acho que se pá, pega, hein? Ô, tá andando muito mais que antes, velho. O que o motorzinho no full não faz, né? Pera aí, deixa eu ver a quantidade de grana que nós temos agora. 288 mil, nossa, não mudou quase nada o valor. O dinheiro. Talvez, talvez, vamos ver. Acho que voltando ela pega mais, hein? Bora. Aqui no GTA os carros é bem mais limitado, né? 202, 204. Ó, 204, hein? Acho que voltando ela pega mais. Voltando agora, hein? Com 74, 5. Tá, mas deu 204, né? O cara ali acabou estrovando um pouco. Nós tenta de novo? Antes de tentar de novo, vamos fazer uma coisa. Pera aí, o que que fez? Mano, olha o farol dela. Ah,
Ai, meu Deus. Passar um pano, né? Se passa passar um pano, acho que ela pega mais. Ai, tá tudo suja. Aham, uhum, funciona, né, velho? Passar um pano, ela fica mais rápida, tá ligado? Bora que agora eu vou carcar o dedo aqui, porque pé não tem como, né? Você viu, né? Da 204 ali. Tá, ali da 204. Se eu andar muito lá pra frente, ó, vou continuar aqui pra vocês verem. Tem o presídio ali, entendeu? Acho que ela dava 180, se não me engano, o máximo dela. Agora pega, Zanzipo. Ó o presídio aqui, ó. Você viu, né? Vamos baixar o zainho dele pra ver se dá mais aerodinâmica. Abaixei, hein? Eu acho que vai ser só isso mesmo, hein? Doze, 17, 220. Eita, nós até bugou o jogo. 220, meu parceiro. Pegou 220, meu parceiro. Vai pegando, vai vendo. Olha o golzão. Vai voar, ó. É louco, mano. É louco, meu parceiro. 220, é um foguete. Pegou na descida, mas pegou, né? O importante é que pegou, meu parceiro. Eu vou,
Mas esse roxo aí, porra, tá batendo, sei lá, no serviço? Tá encostando aqui? Ah, não, tá encostando. Que é PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, retornando do QTO. Quem tava em serviço? Eu? Janster Bieber. Eu tava em serviço. Opa, você falou que ia jogar leite, que era pra agachar ali. Ah, é tu, rapaz, ó. Copiou. Olha as vaquinhas, né? Copiou, irmão. Você sabe que essa roupinha vaquinha verde é o Indra, né? Tá ligado. Vocês viram quem tá namorando na cidade agora, cara? Copiou. Hein? Copiou nada, que é minha roupa pra vender. A Nifeitinha. Oi? A Nifeitinha e o Wellington. Vai ser que você é criança, é? Não, sabe que é não, velho? Você quer comprar um pirulito? Sabe que é não? Nifeitinha é fafá, pô. Negativo, não? Tenho diabetes. Ah, que vive dando isso na lula. Não, pô, pra dar de presente. Oi? Não, ô, valeu. Louco. Tratamento? Bora. É de pena, mas tem. Sim, senhor, doutor. Quer comprar um pirulito? Pirulito só se for de graça, meu filho. Cadê? Vocês viu, gente? O carro virou um foguete, meu parceiro. Mais barato pra ti. Carro virou um foguete, pegou 220. Outro jogo fora o GTA? Que jogo mais que eu tenho ali? Bora lá. É Euro Truck. E às vezes eu boto uma música pra tocar e vou trampar no Euro Truck. Sério? Acho que é outra coisa, né? E deixa eu ver o que mais. Eu tenho um joguinho de drift ali, que é off. É que ele tava no meu sapato. Agora isso nada, mano. Eu jogava DayZ, mas parei. 20 pacientes aqui. Jogava... Sabe me dizer com qual médico que marcou a cirurgia? Joguei bastante Call of Duty, Warzone, já instalei também. Que falou com o CHP, primeiro lag entrando em serviço. Esse é. Bem-vindo, cachorro. Fala o número aí pra trocar de porco, esqueci. É, 4 aqui. Tá falando da webcam? Dá pra ver aqui, ó, ó, ó. Escuridão. Vai, né? Deixa claro de novo. Azul é o Portuga, viu? Não vai colocar azul também. Se quiser, nós desliga ali. Tratamento aí, doutor. Opa, bora lá, mano. Tá com o capo? Ficar um pouco mais... Tá, nós. Por que a senhora tá assim? E aí, mano, o que tá sentindo? Uma dorzinha de dente da casa bem forte. Tem energia e medicamento? Tem, tem. Fica duro e fica mole o nome dos medicamentos. Meu Deus. É. Aí, ó. Altamente alérgico, isso aí, doutor. Valeu. Valeu. O que tá sentindo? Rabal, tô na caganeira. Aí eu desligo desse outro lado também, se quiser. Não precisa saber, vamos vender. Ih, boa, fica de laranja, rapaz. Mal, pouquinho, pouco, seu Matheus. Se quiser, eu desligo o lado de cá e o lado de cá também, né? Fica tudo escuro. Entendeu? Vai ser de vaquinha, rapaz. Quer que fique mais claro. Mais isso. O que tá. Quer a cirurgia aí? Tá história na escuta, hein? Eu acho que ele deu uma dormidinha rapidinho, viu, bicho? Tá, o John tá entrando aí de novo. Aí o evento aí, pessoal. Bora, bora, evento. Tio Lulu. O Lula de novo? Tio Lulu. Só vai ser puxado quem tá na live. Na live? Olha como é que os caras sabem que a live é tua. Ó, que tu tá na live dele. Anunciado, você não viu? Pior que dá, hein, mano. Daí tu tem que falar teu ID e tudo? Só que é difícil configurar, cara, por causa da cor da parede. Falar, então. Tem que adiantar meu. Não, um verde bem forte, tá ligado? Me voltou, bro. Fala, meu bom. Se fosse um verde bem mais forte, eu acho que se pá dá. O John já tá entrando. Dá pra nós testar no finalzinho da live. Agora que tem iluminação dos dois lados. Aí eu acho que se pá dá. É isso que eu tô fazendo. Ih, rapaz. Meu Deus. Que isso? E... Não fica assim não, hein? Tá louca. Pô, não ficam sentados aí agora com os diretores.
o chefe do supervisor só que tá entrando aí. Se ele ver esse trem aí, ó. Aí ele... Nada, o John é meu amigão, cara. É, ele é amigo seu. Até falaram mal de tu aí hoje, rapaz. Você tem que ficar esperto. Quem falou mal de mim aí? Aí eu já não posso contar por questão de ética, né, velho? Rapaz, estão falando mal do Lurin, cara, na HP, que é isso. Eu tô aqui, mas tô fingindo que não tô vendo nada. Nem sei se é você, mas por via das dúvidas vai ser você agora. Ah, é, mano? É isso, cara. E aí, senhores? Falando mal de mim aí, cara. É, pô. Justin Bieber. Baby, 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 baby. Qual é que é o teu nome que da vaquinha agora? Não sei se, cara. Eu sou o Kema, rapaz. O Kema, Kema. Tiga, HP, para médicos de longa-metragem, durante o TDO, pedindo autorização para continuar em Honda. Rafael, vou mandar um Discord para você e para o Miguel. É, sério. Pode continuar. Autorização aí, peço desculpas aí pela voz de fundo, é minha esposa brigando comigo. Aí, ó, a host ficou melhor, rapaz. É, o jeito que é. Normal. Que é a PHP, doutor Fino Grosso, retornando ao HP. Pois chegamos no lugar e o paciente já não se encontrava no local. Se o Marcola ia pagar essa. Ô Bobão, ninguém tinha ouvido sua mulher brigar com você, não. Você foi e contou. Desplanou aí, amigão. Ninguém tinha percebido. Eu não escutei, não. Rapaz, eu achei que tinha vazado pra vocês aqui, ela brigando comigo. Tratamento aí, alguém? Opa, aqui, agora todo mundo sabe que você apanha da mulher. Uai, mas quem não apanha da mulher não é um homem fiel. Feliz, né? Um homem completo, né? Exatamente. Eu gosto fino, porque ele me entende. Opa, peraí. Joga nos peitos aí. Energia e medicamento? Agora já foi. Valeu. Aí, valeu, mano. Esse cara foi aqui do... É aquele mesmo. E só pra contextualizar pra vocês aí, minha mulher tá viajando e... Aí eu acabei de falar pra ela que ia limpar a casa... Você gosta não fez cabelo. Agora. Aí ela já mandou um bolão pra mim. Toda razão. Vamos pra cá tomar um cafezinho, meu irmão? Café tá tarde já. Você tá casado, rapaz. Mais dois dias atrás seu, você não tá lá no QG. Agora não. Tem uma padaria bem legal ali fora da TV. Você vai dar. E ela nem sabe que esse ontem. Tá dois dias pra ir para o acerto, né? Ele só entra de manhã pra entrar lá no texto. Cuidado, hein? Cuidado. Cuidado, hein? Tinha PHP para médico longa-metragem, eu teria no último chamado. Ih, tá tendo no último chamado. É sério. É sério. Dois dias por seguida procurando o rapaz tudo sumido. Eu passei, eu tava doente essa semana aí, só entra em noite. Daqui a pouco o Indra vai lá atrás se ele entrar hoje. Eu vi o Indra, só não vi você. Aí, ó. Isso que não pode. Tem alguém aí pra atender esse chamado no Banco Central? Acho que eu vou, rapaz, vou salvar todo mundo. Tá retornando, a gente tá retornando com L pro hospital, cara. Vila. Da escola. Quem? Pegar a cor dessa parede aqui, vamos ver se dá bom. Ficar aqui no OBS. Tá ligado? E a presidente ficando aceitando o chamado aí do Banco Central, então. Cerveca e foi pra mim. O português, o cara matou, filho. E exatamente esse chamado que eu atendi. Mulher, cara. Então, o português matou. É que o K tá perto do J, né? Não, fizeram dois chamados. Deve ter um dedão. Do ladinho, pô. Vamos lá, cara. É aquelas pessoas que... Pra mim só apareceu um. Pra mim eu tinha dois aqui. É, dificulta na hora de digitar. Então eu tô bugado, vou atender esse chamado do Banco Central e retornar um HP pra tomar um chá. Rapaz, tem alguém vazando na rádio. PHP, doutor Fino Grosso, retorna no hospital, pegando a sua ambulância e retornando a Honda. Esse que foi? Tá demais, eu acho. Já fez uma homenagem. Minha professora é ela, minha califa lá. Vou aguardar comigo que ele já tá. Ah, é o homem da Turquia, rapaz. Entendeu? Agora que eu vi a publicação lá, rapaz, olha. Oh, não. De quem? Tua lá, pô. Da K.
casinha. Tinha visto isso agora. Ah, tá. Dizer, eu fiz stalkear lá e achei. Na City? Olha o sprint do Jubileu, da minha Califa. Eu vi. Minha professora, conheço ela que nem a palma da minha mão. Uma vaca. Ah, já conheço essa vaca, hein? Acho que eu conheço essa vaca, hein? Você conhece o leite que sai da vaca. Ah, oh, rapaz, você não inventa de colocar a mochila também não, rapaz, pelo amor de Deus, cara. Não! Ei, velho, muito meu fã, viado, não tem condição não. Poxa, eu que coloquei a roupa da vaca primeiro, você que foi lá e colocou meu É tu, ô presuntão, nunca, ô presuntão, você fala que eu já comprei todas as roupas, isso que não pode, velho. Deixa eu ver se meu Uber já tá vindo. Ah, não tem nem celular pra ver se meu Uber já tá vindo. Tá liso, hein? Liso, eu não tô, mas eu só tô sem o celular aqui, irmãos. É o máximo que eu tenho. Cara, eu vou dar um giro na cidade. Vou ir de QTX. Eu também tenho. Já cumpri o meu horário já no sono. Bora dar um girão? Que é PHP, enfermeiro Edson Pinheiro, saindo de QTX. Bom trabalho pra todo mundo. É, vamos tirar a série. Ô, doutor, ajuda ele aqui. Opa, não tem serviço. Perdão, deixa eu ver se ele tem alguma coisa só. Pega ele lá, viu, por favor. Eu não tô em serviço, mano. Consegue entrar aí? Eu acabei de sair daí. Ixi, velho. Leva ele lá no primeiro da fila, lá tem um enfermeiro lá. Eu levo, lá. Aí, conseguiu. Saí de serviço ou não? Deixa eu sair de serviço aqui. Muito bom. Pegar a Ferrari Zona e... Oh, meu Deus do céu. Bora, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar, ó. Vamos entrar por essa... Calma. Vamos entrar por essa pista aqui. E vamos sair lá na rua de casa, tá ligado? Vai passar por cima aqui da favela, aqui, ó. De olho no ponteiro aí pra ver se não escola esse ponteiro agora. Nossa, não fez nada no carro. Foi sorte essa, hein? Essa foi sorte, hein, mano.
Tem que pegar essa pista aqui de cima. Não consigo por aqui não. Também faz horinha que não entro lá, mano. Cento e 90. Bora lá no norte agora, hein? Pegamos 200 e pouquinho ali, acho que é 201, se não me engano. Vamos passar em frente ao quartel e se pá uma PRF também, né? Vamos passar com o pé torado pra ver? Ver se os caras abordam mesmo? Pior que o ruim é que nós não tem carteira, né? Diminuir a velocidade, então. A hora que chegar lá, hehehe. É ali pra frente, é PRF. Ó, ali na frente, ó. Pra mim que é por aqui. Acho que é na frente. Ali, ó. Porque aqui nós passa milhão, né? Porque aqui nós não tem medo de nada. Deu 213 ali, hein? Pegamos o norte. Agora vai pra casa. Um monte de chile aqui do lado aqui. Ó, mantendo 200 aqui, hein? Na reta, reta mesmo, ela pega 200. Na descida, eu acho que 220, né? Que tinha pegado agora um pouco. Agora. Thank you.
Nossa, lembra quando eu rampava e entrava lá dentro, tá ligado? Cara, acelerar esse carro aqui, nossa, dá até um, né? Ó. Ai, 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 que maravilha de carro. Meu cara. Ô, oh, louco! Oh, é massa, né? Terminar, tipo, girando o carro. Tô fora. Ah, quase eu quebro no braço. Vai. É isso, gente. Obrigado, Yuri, por tudo aí, mano. Por ter ajudado nós na live. Valeu. Obrigado a quem ficou na live até o final. Tamo junto. Até amanhã, se Deus quiser. Se tiver live. É isso. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Boa noite a todo mundo. Durma com Deus. Ai, ai. Pô, é legal, mano. Forza é da hora, cara. Valeu, mano. Tamo junto. Brigadão. Tchau, tchau. Aqui já, mano. Tô com a fome. Sono. Dor de cabeça. Cabelo. Acabado. Tanto que eu não tô aguentando mais com essas luzes aqui. Pô, não tô aguentando mais com essas luzes aqui. Valeu, valeu, falou. Tchau, tchau, gente. Tchau, Yuri.